Dessa casa e dos vereadores, de uma forma.
de espaço apropriado nos parques públicos destinados ao depósito de alimentos das tropas e dos religiosos da origem africana. Entenda de uma vez por todas, se você não fizer a sua parte, ninguém faz. Está proibido de entrar no prédio da Câmara. Proibido de entrar no prédio. Esta é a nota da bancada do Partido dos Trabalhadores. Esta é a nota da bancada do Partido dos Trabalhadores. Esta é a nota da bancada do Partido dos Trabalhadores. Proibido de entrar no prédio da Câmara. Proibido de entrar no prédio da Câmara.